Galo Pelé na pegada. Galo Pelé na pegada. Esse aqui é o Galo Pelé, viu? Esse aqui é o Galo Pelé. Soltando pra natureza. Aí soltou. É, pega e solta, Raimundo. Esse aqui é o Galo Pelé. Eu pego e solto. Esse aqui é o Galo Pelé. É. Galo Pelé na pegada. Esse aqui eu. Especialmente para mim, estou completando o ano hoje e quero agradecer primeiramente a Deus e ao Galo Pelé, né? Agradecer Pelé que me propôs mais uma alegria aí. Completando o ano hoje, obrigado Jesus, obrigado meu Deus por mais um ano de vida. Só tenho a agradecer. Quero oferecer a todos meus amigos aí. Muito obrigado aí por sempre estar curtindo meus vídeos. Estaboqueiro, fanato por passo, tudo sobre passo, Tibau e região, juntos e misturado, Trinca Ferro Mossoró. Enfim, a todos. Quero agradecer a todos meus amigos. Isso aqui vai para todos os meus amigos, todos, sem exceção. Quero agradecer a todos de coração. Esse é o Galo Pelé. Hoje é 24 de outubro de 2023.